trying to do it right. Oi meninas, tudo bem? Não, vocês não estão malucas? Eu não vou casar de novo. Eu tô aqui na Estação Atibaia e vou fazer um mini editorial de noivas. Eu escolhi alguns parceiros super bacanas pra gente fazer esse primeiro editorial. A Amanda tá aqui comigo fazendo cabelo e maquiagem, da oi. Aí a Raquel do Ateliê Girardi tá aqui com a gente também, com os acessórios de cabelo super lindos. A Monique Borganos fez uns buquês maravilhosos, vocês vão amar. E os vestidos de noiva são da Dag Petri Noivas. Vocês vão acompanhar a gente aqui no nosso dia e eu espero que vocês gostem e um beijo. Então, eu decidi fazer esse editorial porque desde que eu casei, muita noiva vem me perguntar dica. Onde você fez isso? Onde você fez aquilo? E como aqui em Atibaia tem profissionais excelentes nesse ramo, inclusive eu esqueci de falar de um profissional, o Leandro, que está atrás da câmera, que ele tira fotos, inclusive tirou do meu casamento. Tem muito profissional bacana, eu decidi juntar todo mundo pra gente fazer uma coisa bacana pras noivas e futuras noivas, né? Então é isso. Acho que vocês vão curtir. Os vestidos, a gente escolheu três vestidos bem diferentes. Um mais romântico, um mais moderno e um mais clássico. E ficou bem legal. Vamos nos acompanhando aí. Beijinho. Oi meninas, o que vocês acharam dos looks de noiva? Eu me apaixonei por todos, principalmente pelo último. Amei o coque. Por mim eu tava indo embora com o coque, mas as pessoas pediram pra eu baixar a bola e ir embora de trancinha de peixe, que a mãe tá fazendo pra mim. Vai ficar mara também. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de... O Leandro tá dando a dica pra eu não esquecer de pedir pra vocês se inscreverem no canal e dar um joinha aqui pra mim. Espero vocês no próximo vídeo. Beijo!